Fala, rapaziada, tranquilo, mano. Esse vídeo aqui eu vou tentar estar fazendo um videozinho de som de cliques pra vocês. Eu tô com o teclado meio merda aqui, porque o meu novo não chegou. Então vocês vão praticamente ouvir só o barulho do meu mouse mesmo. Mas em breve meu teclado vai chegar e eu vou trazendo uns vídeos melhores pra vocês. E é isso, rapaziada. Bora aqui pra uma partida, eu espero que vocês gostem. E até mais.
foi isso mesmo, bem curtinho. Só para testar, ver se vocês vão curtir esse estilo de vídeo. Igual eu falei para vocês, eu tô com esse teclado aqui, que ele é temporário, eu tô usando ele só para mim conseguir jogar enquanto o meu não chega. Mas é isso, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, deixem nos comentários, que aí eu vou fazer mais nesse estilo, com som de clique. E é isso, pessoal, um abraço.